Jesus, Deus do centro, trocar a verdade de Deus por mentira. A maneira de corrigirmos isso é colocarmos Deus como centro de nossas vidas, e a partir disto a gente também estrutura a nossa vida sexual. Quando Cristo é o centro de nossa vida, todas as outras coisas da nossa vida serão organizadas, estruturadas. A sexualidade também. Que nós possamos sempre colocar o centro da nossa vida Jesus Cristo. Vamos cantar uma música, amados. Qual a música que vocês gostariam de cantar? Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a igreja cantando Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Ronald. Graça, Deus, se mostra tão abundante, onde abundou o pecado, superabundou a graça. O Senhor nos visitou e nos tem visitado com Tua graça, com Deus. Agora, Senhor, nos despede sob Tua boa mão, nos leva para os nossos lares. A graça do Senhor Jesus, o amor de Deus o Pai, e as infinitas consolações sejam com todos vós. Deus abençoe. Ajudem aqui a nós a guardar as coisas. Ah, os avisos, irmãos, avisos. Desculpa, sempre esqueço. Passa aí, irmãos. Reunião de homens, sexta-feira. Reunião de homens, sexta-feira aqui na igreja. Pode passar. Bazar extra chique. Sábado.
Bazar extra chique sábado. Pequenos grupos sábado, jovens e casais. Pequenos grupos jovens e casais. Pronto, bem. Amém, amém, amém. Pronto, bazar.